Chimado. Eu aguento mais um? Não aguento mais um. Posso fugir? Não. Vixe, vai doer pra caralho. Foi um combão, hein? Ah, Mortal Kombat, não faz isso com o Maurão. Nossa, meu amigo. Cara, puniu. É daí puni, né? Ai, não. Eu tava evitando tanto como é que você chegou. Delícia. Ai! Vem barra. E agora, hein, Gui? Nossa! E agora, hein, Soares? Agora eu tô com medo. Ah, que delícia! Caralho. Ai, aí fudeu. Ah, nós quebra, né? Chega. Toma. Ah, eu apertei. O homem tem duas barras. Nossa, que legal, que legal. Ah, não! Vou pra jogada da semana sendo humilhado agora. Nossa, não! Minha! Toma! Caralho! Que co... Caralho, matou? Nossa. Eu acredito, hein? Nossa. Vamos! Ah, viu? Jogada da semana pra você, né, mano? Nicolas, salve aí! Não! Não.
Ó, vai perder o peitão, hein? O cara quer me tirar. Tenso. E termine com o greve, senhoras e senhores. Eu imaginei que você ia, mas eu tentei sair. É a hora, hein? Faz de novo, faz de novo. Isso? É? Ah, não! Não, mano! Ah, não, isso não tem que estar no jogo, velho. Eu vou gravar essa bosta. Não, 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 não. Tô vivo, tô vivo, tô vivo. Não tem Oak, né? Vai. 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 Meu Deus! Não! Vai dropar o fato boa, hein? Tirou 90 só o fato blow. Não é? Mas depois do jogo, depois do jogo, isso que importa. Olha lá. Nossa! É muito legal isso aí. Opa! Valeu, irmão. Não, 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 não. Ó o combão, ó o combão. Nossa! Nossa, overhead agora? E esse flawless block fatal blaus. Boa jogada. Nossa, ele ganhou. Que roubo que ele ganhou essa batalha aérea, meu amigo. Morri. Puta que delícia! Oh yes! A hora que eu vou mexer, o cara.
Final round. Fight. Nossa, sério que eu demorei um ano pra punir? Eu vou amassar essa loirinha. Vem então, vem. Vem que ela tá feliz. Sabia! Ah, demorou pra fazer. Nossa, meio outro. Eu abri a defesa, mas não. Eu falei que eu ia amassá-la. Posso bater? Falou, eu quero. Não! Não! Nossa, mano, vai pra jogada da semana total. Não. Toma. Ó. Oh. Ah, mais um vai o ventinho. Ventinho. Obrigado. Ai, não. Carregado, e agora é só matar, hein? Nossa, tô vivo. Yeah.
Consigo entrar com um Pressure Bolt. Ah, não. Eu vou à distância. Ai! Como assim? Meu Deus, perdeu, velho. Tomou. Nossa, tá boa demais. Brutal, entendeu? Safado esse. Deitou. Cara. Eu segurei, pensei, então, faça ou não, faça ou não. Nossa senhora, que cagada que esse deu um Ice Ball pegou. Isso, bom grab. Ui, calma. Vai pra frente, usa interação nele. Confia no que eu tô fazendo. Se cair, ele vai te chipar. É, eu morri. Já era. Nossa, entendi. Ganhei dele, mano. Não caralho. Acredito. Tu é muito cagado, brother. Puta que pariu. D2. Nossa, que só D2, você é maluco, nossa, brother. Nossa, mano. E agora, hein? Quem pegar, pegou. Não! Não! Tô vivo. Ah, eu sei, olha, eu falei, eu vou enganar o homem. Aqui não, japonês, tá doido. Não. Nossa, velho. Ah, caralho, que da hora. Muito boa. Meus amiguinhos, né? Tem que dar frente chip no amiguinho. É lógico, mas eu vou filmar essa leitura no final, que foi muito.